Opa! Toque aqui. Você viu, Santo? Vida de caolho é uma desgraça. Quase que eu fui. Se você caísse de mão, te segurava no ar com os meus poderes. E o que eu pedi? Você ainda não fez? Por enquanto, mas já estou quase botando o ovo. Ah, se eu tivesse dois olhos... Agora só falta a casquinha. Bota esse ovo depressa. Se eu tivesse mais um olho, juro que chegava a ser presidente da República. Ah, e o contrabando? Tá lá embaixo, quer ver? Depois. Primeiro venha ver as últimas, vem. Bafo engarrafado, ideal para limpar o pinto. Prático esse isqueiro. Você ainda não viu nada. Cheiro. Água. Agora cheiro. Gasolina? Descobri a forma para transformar a água em gasolina. Então estamos ricos? Vamos vender logo essa invenção, vamos? Não. Mas, Santo, você quer me ver sempre na pindaíba? Conta o segredo. Nunca. Pobrezinho dos milionários. Tenho tanta pena deles. É mais fácil um camelo entrar no reino do céu do que eu mexer uma agulha no fundo dos ricos. É, tem razão. Da cadeia não acerta. Bem, mas o que eu quero é a invenção que vai fazer um milagre. Calma. Vamos experimentar. É. Ela também está no concerto? Não sinto nada. Já disse que só falta a casca. O ovo já está com o tempo. Preciso tanto de mais um olho. E eu preciso de fazer um saque. Outra vez? Abra o banco. Está encerrado o expediente. Não, senhor. O banco dos casados funciona é fora de hora. Abra o banco, Simão. Esse banco, a Marculina, jamais meterá o nariz. Opa. Já está. Não vá fazer loucura. Obrigado. Estou tomando nota de tudo. Somos sócios. Não se esqueça. Meio a meio em todas as invenções. Não há dúvida. Meio a meio. Ah, agora eu vou mostrar a você. Não. Deve ser tarde. Se a Marculina chegar antes de mim, estou frito. Ela sai todas as quintas-feiras, você sabe. Uhum. E eu aproveito para dar umas voltinhas. Escondido. Que horas são, hein? Vejo. São 11 horas da noite no meu relógio de sol. E onde é que está o sol para marcar as horas? Ah, comigo o sol não dorme. São 11 horas. São 11 horas da noite. Nossa, vou-me embora. Lá embaixo eu te entrego o contrabando. Ei, espera aí. Pelo povo, eu não posso andar depressa. Maravilha. Daqui. Toma. É o primeiro contrabando que sorri. Não compreendo porque você não disse a Marculina quando casou que era viúva e tinha um filho. Agora tem que esconder o menino feito muamba. Mulher que não tem filhos cria raiva nos filhos dos outros. Tá com soninho. É a carinha do pai. Ah, isso eu garanto. Tem a marca da fábrica. É órfão de mãe, coitadinho. Agora não é mais. Eu vou cuidar dele. Santo, você jura que será uma boa mãe para o meu filho? Juro. Obrigado. Ora. Deus te abençoe. É logo. Até logo! Thank you.
Você já voltou, Marculina, meu bem? Não. Ainda não. Pensei que já tivesse voltado. Vamos, diga de onde o senhor vem. Marculina, como eu ia dizendo... O senhor não tem que dizer coisíssima nenhuma. Tive um negócio urgente, juro. Negócio urgente de noite? Simão, Simão. É aquele negócio dos terrenos que eu estive tratando com o doutor Filomeno. Vamos ficar milionários. Desde que nos casamos que você vive dizendo que vamos ficar milionários. E a conta do leiteiro ainda está aí para pagar. Vamos, já para cama. Estou sentindo um cheiro de pecado. Para mim você andou na farra, Simão. Ah, Marculina, eu sou um homem sério. Homem sério, é? Homem sério só faz farra de dia. Vamos, já pra cama. Tá bem. Bom dia, dona Marculina. Bom dia. Marculina, onde está o meu paletó? Não foi dessa vez que eu te peguei. Opa! Com efeito, Marculina. Com efeito é você não deixar dinheiro nos bolsos para eu me servir. Olha, é engraçado, revistando o bolso dos outros. É, mas se eu não revistar o bolso dos outros pegam no dinheiro e vão gastar com as outras, entendeu? É. Bom dia, seu Simão. Bom dia, Januário. Só eu sei o preço das coisas. Você passa o dia todo na rua e não sabe de nada. É. Um quilo de café está custando 4.000 réis. Corta o café. E o leite? 800 réis o litro. Então corta o leite. E um vestido? 25.000 réis só o feitio. Corta o vestido. É? E ando nua, com umas sem vergonhas que o senhor gosta, não é? Nua? Oh, Marculina. E trate de arranjar o dinheiro para pagar a venda, senão eles cortam o fornecimento. Hoje, sem falta, eu vou ao escritório resolver aquele negócio. Você vive na rua. Como é que você quer que eu ganhe o feijãozinho a não ser na rua? Você não é poste, não é guarda noturno. Vou já. Aqui. Até logo, eu volto cedinho. Cedinho, hein? Simão! Você tem rabo? Por quê? Então por que deixa a porta aberta? Porta aberta outra vez. Porta aberta é coisa de homem que vive na rua. Eu sei como é esse negócio de escritório. Escritório que trabalha de noite. A mim você não engana, não. Moro nem nada. Olha a outra. Bom dia. Bom dia, como é o senhor? Bem, obrigado, você. Bem, obrigado. Belezinha. Que lindo. Com certeza. Opa! O escritório está concorrido, hein? Bom dia, doutor Filomeno. Bom dia. Bom dia, Marta Sérgio. Bom dia. Você, Santo, como vai? Ai, ainda estou vivo. Ah. E você, com a Marculina? Como Romeu e Julieta. Doutor Filomeno disse que precisamos completar um depoimento para emissão de posse naqueles terrenos. Eu tenho uns caras que por 50 mil réis... Está disposto a declarar que são os filhos da mãe. Ex-dona! Da mãe da ex-dona da chefe. Mas por 50 cada um? Não, 50 me restou. Viram pingado. Com essa prova os terrenos vão ficar nossos? Natural. Não duvidado. Quando você lotear os terrenos, não vai haver bolso que chegue para tanto dinheiro. Vocês já pagaram? Pagar com o quê? Tá tudo pendurado esperando você. Quanto é? 4 cafés, 2 médias, 1 pingado, 2 pães com manteiga, 1 guardanapo, palito, 2.200. Vocês são os exploradores. Mas quando chegar na hora da divisão dos terrenos, eu desconto tudo.
Quod partibus, et repartibus, vins de melia parte. Este é o dinheiro para comprar as testemunhas insuspeitas. O cego, os terrentos no papo. Peremptoriamente. Já que está na hora do expediente, pode ser mais uma retirada? Outra vez? Repete a dose. Toma. Mas eu quero ver aquele meu negócio aparecer. No laboratório tem novidade. Fiz uma descoberta fantástica. Vou lá amanhã. Até logo. Até logo. Até logo. Até logo, hein? Espera por mim, não posso andar depressa. Volte logo. Adeusinho. Morte. Ô, Santo, por que você não inventa um peixão desse? Olha, Marculina. Que brincadeira estúpida. Não gaste essa brincadeira comigo. Muito mais carinhosa, eficiente que muitas mães de hoje. Você é um gênio, Sam. E o meu negócio? Tenha calma que o seu olho está a caminho. Enquanto isso, resolvi o problema da humanidade. É? O que estraga a humanidade é a inteligência. Veja os homens inteligentes. Todos acabam mal. Napoleão, Tiradentes, Camões, Meneghete, todos infelizes. E por quê? Por causa da inteligência. Acabando a inteligência, acaba a infelicidade, Simão. Eis aqui a máquina de emburrecer. Com 3 ou 4 aplicações, eu reduzo um gênio ao homem mais feliz desse mundo. Isto é, um burro. O meu ideal é nivelar todos os homens na mesma burrice e no mesmo coisa. O mundo será uma enorme burrada. Quer experimentar? Hã? Quer experimentar? Deixa eu começar por você. Não brinca, não faça isso. Vem cá. Que brincadeira, eu não gosto dessa brincadeira. Santo, tenha dó. Eu sou seu amigo. Isso mesmo. Tenha paciência. Se eu estou precisando de outro olho para ficar mais inteligente, como é que você quer que eu vá virar burro agora, homem? Qual? Não se pode fazer o bem à força. Mas Dona Marculina ainda continua dando aquelas recepções aos domingos? É. Mas é um grupo de pessoas geniais. Um canta, outro toca piano, outro declama. Uma tragédia. De emburrecer, você dá isso aqui. Dá isso aqui, rapaz. Deixa eu ver, vai daqui. Ah, que campo maravilhoso para as minhas experiências. Ora, vejam só a mulher que eu arranjei. Pelo amor de Deus, não me faça loucuras aqui dentro. Olha a Marculina. Chorando.
A Marcolina você já conhece. Esse aqui é o Santo, meu amigo, um grande inventor. E o Comendador? Muito prazer em conhecê-lo. A filha do Comendador? Parece feita com economia de material. O Dr. Lucrécio, ilustre dentista. Perdão, odontologista. Não faça extração do meu título. Comadre Olinda? Encantada. Aqui sobrou material. Esse eu não conheço. Este é o Dodô. A Marcolina acha que ele é o moço mais engraçado do mundo. Engraçado é palhaço. Eu sou gracioso. Mata sete, doutor Filomeno, você já viu? Estão aqui há 2 horas, coitados. Uma novidade. Carmen Miranda. Oi. Vamos ouvir. Uma delícia! O que ele vai fazer? Olha! Ai, que graça! Tira a lagartixa você pra dançar. Tem, você tem que me dar. Vai dançar logo, você vai logo. Eu fiz tudo pra você. Quer dar o prazer? Muito obrigada, eu só danço com o papai. Levou a lado. Que lambisgoio. Dance com ela. Dance com ele, minha filha. É. Fica alegria, faz também sofrer. A minha vida, é moça, precisa se divertir. Que horror essa Carmen Miranda, hein? Felizmente já fez o seu sucesso. Deve estar em fim de carreira. Bem, então sentem todos que eu vou servir os dois. Viva-se, comendador. Está servido, doutor. Obrigado. Senhor comendador, o que é que o senhor acha do momento político? O momento político? Muito momentoso. O Getúlio está querendo fazer uma ponte com os políticos paulistas, mas encontrou os canais todos obturados. E quem diz obturados, diz tapados. Para mim, o governo está todo cariado. Agora umas imitações. Ah, bobagem. Imite o cachorrinho de 3 meses. Não, imite o gato em noite de luar. É tão romântico. O doutor com certeza tem alguma novidade. Ah, você promete. Ah, vamos, doutor. Que coisa, que vergonha. Vamos, imite o doce. Tá bem, já que vocês insistem. Tá achando graça, doutor Filomeno? Graça nenhuma. Ridendo castiga te mores. Menina, agora você, vamos. Toque alguma coisa pra gente ouvir. Boa ideia. Mas eu só toco pra mim e pro papai. Mostra, sabe tirar, minha filha, mostra. Venha, toque. Essa menina é bem modesta, né? Então, pra que é que eu te paguei os estudos? Toque, vamos. Cristela ainda acaba debulhando o teclado. É um talento.
último partido, doutor Lucrécio. Por que não se casa com ela? Não sei se o molde dela me serve. Vai ver que os nossos gestos não combinam. Oh. Nada mais musical do que a música. Também acho, comendador. Se não me engano, essa música é da Lila. Está pedindo um pouco de poesia. Você se lembra da Douda de Albano? E de outra? Então, Recife, vai ver que sucesso. Isso mesmo, não, mostre seu valor. A Douda do Albano. Anda cá, meu filho, escuta. És amigo da tua mãe? Mãe. Oh, minha mãe, que pergunta! Basta, meu filho. Pois bem. Vai ver a velha Vicência o amor que o filho lhe tem. Faz 20 anos. E dizendo, tira do peito um punhal que teu pai morreu a golpes. Golpes. Tem mais. Senta aqui. Bonitinho. Golpes. Januária, traga as palhinhas. Os poetas são sempre incompreendidos. Que eles precisam de uma anedota. Vamos vingar os do nosso bando. Conta aquela que você contou pra moça da charutaria. Agora tá pra mim. Levanta. Vocês conhecem aquela do papagaio e da galinha carijó? Simão, Simão. Isso aqui é uma casa de família. Papagaio é mudo. Não se meta, Simão. Já avisei. Então eu conto aquela. A do Sabiá Laranjeira. Não, conte uma do Bocage. O Sabiá. Pois o Sabiá... Ah, ah, ah. Ai, meu Deus. O Sabiá estava na laranjeira quando lá embaixo apareceu a cobra e disse... Tanto não! A laranjeira está cheinha de laranjas, de laranjas. Essa anedota é para rir ou para chorar? Pois então, o Sabiá, lá em cima da laranjeira, vendo a cobra, lá embaixo assobiou. O Sabiá... As fugas estão danadas. É o verão. Não me fale cobra... que me dá uma coceira. A cobra aí... Santo, pelo amor de Deus... Dou-lhe 5 segundos... Para sair daqui com essa cambada de vagabundas. E dois. E três. E quatro. E vamos embora, pessoal. Vambora, gente. Vamos. Cessa tudo quanto a antiga musa canta, quando outro poder mais alto se levanta. Dodô, você agora vai fazer a imitação do avestruz quando bota ovo. Você perdeu essa parada, Simão. Devia ter reagido. Não foi mal. Ela está no seu ambiente. Vamos para o escritório que é melhor. Né? Como vai? Senta. Vamos. Obrigado. A senhora trata muito bem os convidados dela. A dona Marcolina é assim todos os dias? Não, é um dia assim, outro também. Quer que vai? Não podem ser dois ovos com queijo, um bife com pão e manteiga? Cafezinho para todos e 3 bolachas para estes mortos de fome. Salta 3 bolachas, Maria, terceira direita. Por que é que eu fui me casar outra vez? Eu não dou para marido. Hoje em diante eu vou passar a almoçar e a jantar fora de casa. A vida com a Marcolina é apertada demais e quem gosta de aperto é parafuso. Ah, Simão, por que você não me deixou experimentar o aparelho? Desse jeito não vou poder resolver o seu problema. Ó, Simão, pode ser o charuto. Bem lembrado. Charuto? Eu tenho que sustentar vício de vagabundo? Mas eu tô pronto. Tá bem, vá lá. Vou comprar o charuto. João, amanhã dá borboleta. Dá certo. Boa ideia. A senhorita tem charutos? Claro que tem. Que marca? Qualquer arrebenta-peito é pra dar de presente? Temos esse 300 reais.
Não tem de dois um tostão? Tenho. O senhor não fuma charuto? Os fregueses dizem que distrai tanto. A minha distração é outra. Qual é? A senhorita está me entendendo. Todos os fregueses me dizem a mesma coisa. E a senhorita o que é que responde? Eu? Eu... Não precisa dizer não. Eu... Revolução é essa? Ninguém sabe nada. Viva o Brasil! Viva! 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 Liga o rádio, liga o rádio, liga o rádio! A revolução que explodiu nesta manhã está praticamente vitoriosa. Os guerreiros que se sacrificam pelo império da lei verão seus esforços coroados de êxito. A intensa expectativa em torno dos fatos. Enquanto isso, que será isso? Que medo! Não tenha medo, estou aqui. Não há nada. Bem, vou ver o que é que há, viu? Não é nada. É um prédio que estão demolindo. Constituição. Sujou seu paletó? O senhor quer que limpe? Não, obrigada. A senhorita trabalha aqui há muito tempo? Não, somente há dois meses. Pois eu conheço este café há 20 anos. Como passa o tempo. Isto aqui era calmo, cheio de mesinhas com flores. Aqui se reuniam os amigos. Tratava-se de negócio.
não havia esses afobados que jogam café em cima da gente. Os tempos mudam. É? A senhorita é muito gentil. A que horas deixa o serviço? Ai, sei. Meu pai trabalha aí no banco, eu vou sempre junto com ele. Ele é assim da sua idade, parecido com o senhor. Eu acho que vou sair deste café, senão acabo me amassando aqui dentro. Bem, muito obrigado. Quer aproveitar? Até amanhã. Até amanhã, papai. Eu não disse que a garbosa não falhava? Azar nosso. Obrigado. Quer me arranjar um envelopinho? Pois não. É para uma escrita que eu tenho. E aquele negócio hoje não faz fé? Não sei. Eu sonhei com a Marculina andando de bicicleta. O que pode ser isso? O dicionário de sonhos não falha. Bicicleta, mulher... Bicicleta, mulher... Sua esposa? E como é? Jacaré na certa. Inverte. A dor no lombo está danada. Vamos embora? Um, três... Passar o resto da vida enfrentando a Marculina. Mas você não pode. Aquele negócio do grilo vai estourar. Daqui a pouco nós estamos milionários. Como é que você vai administrar seus bens dentro de casa? É, não tem jeito. Você agora vai tratar do meu último caso. Entrega ali no número 17 para... Já sei. Espia se ela está na janela. Tá, tá sim. Ela é um amor. Bastante, mas muito cuidado. Você sabe como é esta vila? Cada família em sua casa, mas todos espiando. Vai, vai, vai. Simão mandou boa tarde. Agradeço a ele. Muito obrigada. Isso está me cheirando mal. O amigo do seu Simão levou o envelope para a moreninha do 17. Deixa da vida dos outros, mulher. As purpetas estão queimando no fogo, estão. Mário, eu preciso contar tudo para a Fifi. Talvez ela vá contar para dona Marculina. Mamma mia. Ele outra vez. Pode ser caolho, mas viu logo o que eu estava precisando. Para você entrar? Pois não. Quer novitar? Bem faz dona Marculina pro bicho maluco de entrar na casa dela. Estou inventando um jeito de dar 400 anos a todos os paulistas para conservar o espírito de bandeirismo, um grande negócio. Maravilha. Até logo, Santos. Até logo. Até logo. Muito boa. Vai me envenenar? Vai me dar formicida ou bola de matar cachorro? Não se atreva a comparar-se com um cachorro. O cachorro é um animal digno. Eu sou um animal paciente. Há 20 anos aturo você, manso como um cordeiro. Se atura porque quer. No dia que você fosse embora, eu mandaria arranjar uma missa de alegria. Onde iria arranjar outro infeliz? Miserável, eu sei. Deixe-me em paz. Um canalha, um inútil. Sacrifiquei meu seu filho. Estou
farto disso tudo. Gastou a carne na farra e eu que roubo os ossos. Cala a boca, megera. Fala o quanto quiser. Sua vida corre perigo. Canalha, assassino. Chega, chega. Não, não, perdão. Não tem coragem para morrer? Toma. Acabaram de vir o capítulo 226 da empolgante novela... O que é que tem? O santo acha que é nevralgia intercostal. Que é nevralgia? Se a espinhela caída e dá boa. Qual é o remédio para a espinhela caída? Nada melhor que uma fricção. Das minhas. Simão, por que chegou tão cedo? A dor apertou. Qual? Aí tem coisa. Não. Eu vou te explicar. Eu fui convidado para fazer parte de uma sociedade anônima que vai explorar uma mina de matéria plástica lá em Ipiapabuçu. E vai dar dinheiro. Maria de qui! Anche te! Cosa hai fatto? Cosa hai fatto? Chi è il lugar di giocare a bolle? Che hai fatto di mio figlio? Sono io, Vai pra dentro, Gaetanino. Vai pra dentro. Sì, se non vuoi mi imbora, questa villa. O sei un menino che provvide a mia janela. Chi è che paga agora? È grande coisa, a rua è pubblica. Chi è pubblica per seu filho, è pubblica per me também. Che è pubblico? Che vuoi? Che vuoi? Ma dove c'è? Ma dove c'è? Non comincia, per amore di Dio, per amore di Dio. Non comincia che è pubblica. Ma Maria, lasciami parlare, fermati. Como é? Há esperança de boia nesta casa? É cedo demais. Simão não levantou ainda. Ué, 11 horas da manhã e o tio ainda em casa? Tá doente. Pastel? Ai, tia! Alô? Alô? Ali está aí? É o Raul? Você está com a voz diferente? É o pastel. Não é o Raul? É ele mesmo. Um momento. Alice! Eu! Telefone pra você. É o Raul. Alô? É o Raul? Alô, Raul. Alô, velhinha. Eu estava esperando seu telefonema. Vamos dar uma volta logo mais? Não sei. Dona Marculina anda de olho. Olha que ontem você já mancou comigo. De repente, não te dou mais pala, vai ser aquela água. Com quem você está conversando? Ah, tia, deixa. Já te proibi de falar com a sargentinha do 17. Trata de desligar. Tá bem. Alô, Alice, não é nada. Foi titia que veio pedir dinheiro emprestado. Você prometeu sempre. Não. Peraí, por que não vou bater? Afinado. Não pode fazer. Jack, você me dá segurança também, que você prometeu. Dona, você 72 é mais difícil. Pega isso, saia do galinheiro, seu sem vergonha. Ô, Marculina. Ah! Eu acho que eu vou me levantar. Pode entrar, senhor. Daqui a pouco sai o almoço. Titia, o grude está pronto? Eu estou com fome. Ai! Dona Marcolina! Pronto! Mas esses seus sobrinhos, hein? Fame e piacere! Poxa vida! Não são piores do que os seus filhos, não. Criançada é assim mesmo. Está melhor, o seu Simone? Ah, eu fiz uma benzedura. E tem uns guias cuidando da saúde dele lá em cima. Empregada, a senhora já achou? Despedi. A senhora sabe, Simão agora vai ficar em casa. E aquela uma era uma sirigaita assanhada mesmo. Mas, dona Marculina, seu Simão é nome de respeito. É, muito respeitoso. Com licença, assim que eu vou atender a porta. Não, filhinha, devagar. O casamento é a cadeira elétrica do amor. Dona Marculina. Senhor? Como é? A senhora não se explica? 3 meses.
359 cruzeiros. Um momento, sim, que eu vou falar com meu marido. Simão! É o leiteiro, 3 meses, 359 cruzeiros. Ô, inferno! Um jeito inconveniente de cobrar uma ninharia dessas de um homem que está para ficar milionário. Toma, dá isso por conta. Toma. 20 cruzeiros? Que exagero! Dona Marcolina, como é mesmo aquela receita do papo de anjo? Mas eu já não dei por escrito. Mas eu fiz pela sua receita, ficou parecendo tijolo. A culpa é sua. Esse negócio de doce depende de prato. O segredo está no modo de bater a gema. A senhora bateu bem? Bati. Quem sabe a senhora se enganou e deu receita errada? Vê lá que eu vou espalhar a receita das minhas especialidades. Larga esse telefone. Marcolina! Tá na hora da fricção. Pega a linha morta, olha. Um pra cá, dois pra lá. Chá, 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 dois caída. É fácil, vê se acerta. Dois pra cá e um pra lá. Dois. E uma caída, hein? E uma caída. Acertei. Como é o nome disso? É um chachado. Não é bacana? Olha, agora vamos dançar juntos, hein? Dançando com a gente do 17, não é? Não te proibi? Dona Marcolina, mamãe mandou dizer se a senhora quer pensar o ovo. Oba! Olha o filho. Chachado é dança macho dos cabras de Lampião. Pode entrar. A senhora está precisando de empregada? Um momentinho, Alice, eu quero chamar daqui a pouco. Você é cozinheiro ou manicure? Ser manicure é meu sonho. Desse jeito você vai até além de manicure. Aqui quem faz todo o serviço da casa sou eu. Não estamos precisando de empregada, não, senhora. Desculpe, deve haver engano. Boa tarde. Marcolina, até que é muito. Lombo de fora, vamos! Alice, vamos, meta o pé! Chachado é dessa mar, dos cabras de Lampião. Chachado. Sempre dançando com a gentinha do 17. Seu sobrinho é um sem vergonha. Isso precisa acabar. A moreninha tem aquele marido que só vem de noite. Marido. Pra mim, eles casaram na igreja verde da floresta. Por hoje, chega. Dona Marcolina, a mãe mandou dizer assim pra senhora, que a senhora quer uma colher de banho. O almoço está pronto. Obrigada. Dá pra mesa. Neco! Wilson! Tá na mesa! Mal, você não come? Ah, eu tenho medo que me faça mal. Resultado é esse, só comia fora de casa. Bem, depois eu preparo pra você um chá de mulungu. Dá licença! Entre, dona Luzia.
Está servida? Obrigada, boa apetite. Sabe que seu Simão estava doente, coitado. Ah, uma dorzinha sem importância. A espinhela caída. Quer de nascença? Isso o quê? Essa falta de olho. Isso também é de nascença? O quê? Essa falta de educação. Ah, não se zanga, seu Simão. Até que se o senhor tivesse dois olhos, seria bem simpático. Ah, se eu tivesse dois olhos. A sobrinha da dona Marcolina tem um apetite, hein? Ainda não viu nada. Eles hoje estão com fastio. A senhora gosta de criança, hein? Muito. Então, porque não tem filhos? Obrigada. Isso eu resolvo com meu marido. Até logo, dona Marcolina. Já vai, dona Lucia? Falhou. O que foi? Por que a dona Luzia saiu tão depressa? Não sei. Simão, Simão, você aqui dentro de casa não dá certo. Olha que eu te curo, hein? Dona Marcolina, minha mãe mandou dizer assim pra senhora, emprestar um pouquinho de sar. Pouquinho de quê? De sar. Qualquer dia sua mãe vai mandar pedir meu marido emprestado. Não manda não, ela já tem de montão. Hã? Tome. Traz o filho de volta, hein? Tá faltando muita louça no aparelho. Vamos jogar bolinha? Ah, não. Vamos ficar de pegar do agacha-agacha. Leva uma banana. Ah, não. Leva duas. Quem é? A dona Cecília me disse que a senhora tá precisando de empregada, é verdade? É. Pode entrar. Com sua licença. Como é que você se chama? Gertrude é suas ordens. E você é cozinha? Tempera. Também aqui é só trivial. E lava? Ser indispensável, o que fazer? Bem, eu quero avisar que saída é uma vez só por semana, hein? Que foi, Simão? Que foi? Outra vez a dor? Vamos, outra ficção. Não! Você tem observado meu marido? E o que é que você viu nele? Nossa, vejo um espírito de treva. Então você tem força, você é médium? Estou desenvolvendo. Vejo um barbadinho puxando ele para a cor. É o Pentecostes, meu falecido marido. Ele morre de ciúme de Simão. A defumação é para clarear o ambiente. É a ruda de sexta-feira maior. Puxo a reza de São Cipriano, defumo minha casa para que saiam malfiziados, possessos, repetícios, fitônicos, lunáticos, fascinados com todo mal pela porta fora. Para galão, traga matão, vaz do pau do chão e amolitão. Defumo minha casa para que um homem obstinado em culpa sirva de terror e exemplo aos outros homens. Para, galão, traga matão, vaz do pau, tachão e amolição. E eu fiquei em casa para descansar. Ai, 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 isso é fantástico. Bom dia. Bom dia. Como vai? Estou bem, obrigada. Então, como está? Ah, não andou bom. Uma dor nas costas, eu não sei que diabo é isso, apanha tudo. Então, vamos apresentar o nosso jornal falado com as últimas novidades da reportagem. Segundo informações que recebemos da Capital Federal, a polícia está inflexível na moralização dos costumes. Casais suspeitos têm sido presos e levados à delegacia para dizer o que estavam fazendo no escuro. Tá vendo só? Dona Conchita, Dona Assunta, Dona Estela... Dona Marcolina, Gertrude! Precisamos tomar providência? Essa vila é familiar! Não é pra volta, moreninha do 17? Mas será possível? Mas só duvidou? Não. Bem, eu não sei. Eu não posso falar, né? Mas aquela mulherzinha, uma destruidora de lá. Precisamos obrigar essa mulherzinha a sair aqui da vila. É isso mesmo. Com a gente, ninguém podemos. Isso,
algum de nossos irmãos for traído aqui por maldade, dai luz à nossa razão e perdoai ele, que nós também lhe perdoamos. Amém. Venho do além, vou para o nada. Pentecostes. Seu marido? Meu falecido marido. Ah, a senhora é viúva? Não, casada. Marcolina, você anda muito mal rodeada. É aquela gentinha do 17, não é, Pentecostes? Marcolina, não quero você nesse ambiente de pecado. Esse irmão, é Magistela, tá aí. Entra, santo. Joga por cima, menino. E joga. A barra está limpa. Claro. Há 20 anos que a Marcolina sai todas as quintas-feiras. E eu nunca consegui... Ô, meninos, vamos dormir. Olha, é bom. E eu nunca consegui saber onde é que ela vai. Que cara de desgraça é essa? Pois é, irmão. Tudo contra. O negócio dos terrenos gorou. O quê? A grande marmelada de nossa vida foi por água abaixo. É tal coisa. Quem espera por sapato de defunto mora descalço. Vamos dar uma voltinha? Não, pra tomar ar. Você é pretensioso. Santo, eu estou com uma leve desconfiança que estamos ficando velhos. Boa noite. Boa noite. Com vela, flor, água benta e arruda, tudo dá certo. Saravá. Saravá. Sempre é. Amoreninha. Então, agora sim, vinha de frente. Vinha de frente. Amoreninha, tu diz sempre assim. Não durmo nem mais uma noite nesta vila. Aqui tem gente que não é honesta. Eu vi, toda madrugada entra um cara na casa dela. É enquanto isso, teu marido fazendo na patrulha da madrugada. É. O condutor do além disse que temos que fazer uma benzeção para a Sirigaita. Na casa mora o Mardito. A mulher do Tazazé está com a Lucrécia Borges que encostada nela. Vamos acender as velas benzidas pelo pai Jacó. Olha, uma para cada um. Não vamos queimar. Dona Marcolina, que é espírito de luz, vai na frente e puxa a reza de Santo Elesbão para espantar uma coisa ruim. Esta é uma cruzada da pureza contra o pecado. Vamos, que todos rezem comigo. Cada uma pega uma flor. Santo Elesbão, venha do céu à terra. Venha, Santo Elesbão. Feche o corpo onde o maldito quer entrar quando bem lhe parece. Feche, Santo Elesbão. Ponha preceito nos demônios para que eles não tenham o poder e o atrevimento neste corpo. Ai, que Satanás desaparece como fumo na chaminé. Amém. Já está benzido. Agora vamos rezar lá dentro. Que é isso? Macumba na minha casa? Abra! Queremos entrar! É a reza de Santo Elesbão! Abra! Abra! Abra essa porta! Por favor, vamos embora! Abra! Abra! Se não abrir, nós arrombamos! Vamos! Ai, minha nossa... Minha, me segura aqui! Você não vai perder ela? Ai, minha nossa senhora, eu vou me segurar! Vamos lá para dentro, rapaz! Marcolina, as aparências enganam. Caolho sem vergonha! Calem a boca! Quem fala aqui sou eu! Há 25 anos estou esperando te apanhar em flagrante. Chamo todas aqui como testemunha. Meu marido tem duas casas.
É um adúltero, um bêgamo! Mas, dona Marcolina, a senhora vai me dar licença? Não lhe dou licença, coisíssima nenhuma. Mas eu preciso explicar, a senhora está enganada, dona Marcolina. Não é o que a senhora está pensando. Cala a boca! Fale comigo, sua. Não, eu acho que você... Nem uma palavra, Simão! Não tem jeito mesmo. Pena que o santo ainda não tenha voltado com o... Que é essa gente aqui? Que é? Santo, depressa! Onde está o Roberto? Marcolina, deixa eu contar. Antes de eu me casar com você, eu era viúvo e tinha um filho do primeiro matrimônio. Foi criado pela mãe automática. Mãe automática? É, minha maior invenção. Você? Viúvo? Um filho? Daqui. Esta é minha nora, este é o meu netinho. Nosso netinho, se você quiser. Neto, Simão! Ai! Desmoronou. Não! Transpinga, transpinga, faz a cova chorar mesmo. A senhora nem imagina. Foi um custo para desencostar o Pai Jacó da senhora. Preferia ter descoberto uma aventura sua. Mas um filho, Simão. Nunca pensei que você fosse capaz de fazer isso. Mas eu fiz. Que remédio? Mas há uma coisa ainda pior. O quê? É? Ai, pior, não tem mais nada. O negócio dos terrenos fracassou. Já desisti de ser milionário. Você descendo e o Mário da Luzia subindo. É. O homem já tem automóvel, já é milionário. E você? Aqui dentro de casa, enchendo. Hã? Espaço. Marcolina. Papai, papai. Minha mulher e a Alice saíram e não voltaram. Onde é que elas foram? Foram para a casa do Padrinho Santo. Estão tardando demais. Quer tomar conta do netinho um pouco, papai? Ah, eu... Mas a criança ficar aqui... Pega, um instante só, enquanto a mãe dele não chega. Obrigado, até logo. Reparando bem, a criança é a sua cara, Marcolina. Vai ver que puxou a você. Quem está aqui? Puxou, Marcolina. Influências astrais. Gertrudes, tome conta disso aqui. Mas lá na cozinha, hein? Ah, que judiação. Olha quem quer mandar aqui. Você, fracasso com o marido... Com o pai e com o avô. Vá já consertar o galinheiro antes que eu perca a paciência, seu caolho. Não, eu... Mas eu não tenho martelo. Bata com a cabeça mesmo, se for preciso. Quem é que está espiando aí? Está estranho? Nunca viu? Será que está aí atrás? Ué... Um olho sozinho? Não é possível. Não tem tanta pessoa, senhor? Eu sou um olho sem pessoa. Quem será que mandou o olho aqui? Depressa!
Leve o olho para o laboratório. Se não for colocado imediatamente na órbita, ele morre. Corra, vamos, rápido. Santo, onde é que você está? O olho, meu Deus. Caiu. Sai, diabo de olho, sai. Se não for colocado imediatamente na órbita, ele morre. Aracaolhão, traga matão, faz o pauta-chão e a molitão. Sim que você consertou o galinheiro, hein? Na mola. Simão! Ó, Simão! A mamãe deu pedir pra emprestar escova de dente. Na mola, menina, vai pro inferno, mas só me aparece criança na minha vida. Eu até fico até dizendo... Ah, seu calhorda, era linda! Vai da minha frente, menino. Oh, senhor! Essa coisa por quê? Solta pra papagaio sem barbante, menino. Olha essa, mano. Ih, meu Deus do céu, pronto, emaranhou tudo. Ai, minha Nossa Senhora, parece teia de aranha. Carinha, leva, queima a nossa linha, queima a nossa linha. Olha ele, dá licença. Desimão. Venha, vamos dar uma voltinha, vamos. Você será o primeiro, vai ser o padrinho do nosso carro. Eu não posso, eu estou com pressa. Não vá fazer essa desfeita. Se está com pressa, entra, nós levamos o senhor. Mas eu não posso. Entra logo, vai. Agora, vai. Ah, leva nós, montar, entra. Ah, leva nós, vai, leva nós no carro. Vai, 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 vai. Veja só o molejo dele, veja. Agora é que eu quero ver se essa máquina corre ou não corre. Maraona, não corre tanto, Mário. Seu. Se não for colocado imediatamente, ele morre. Seu Mário, por favor, mais depressa. Foi o pneu, foi, olha lá. Bonito, seu mal agradecido. Na hora da desgraça, abandona a gente. Vem ajudar, seu Simão, vem ajudar, vem. Venha, seu Simão, vem ajudar. Eu vou pra lá. Tem lugar pra mais um? Venha. Gosto de viajar ao ar livre. Só tá de borracha, né? Nunca andou neste troço. Isso não é nada. Eu já fui juiz de futebol. É de boa dinheiro. Olha. Opa! Opa! Não empurra. Epa, opa! Batedor de carteira! Meu olho! Põe o caolho, fiz balanceta no meu bolso pra parar minha ação. Porra! Leva aí, leva! Leva aí! Pega! Thank you.
E um homem de banco passar por aqui? Ah, pra lá, pra lá, pra lá. Me dá uma passagem pra... Pro Juquiri. Será que o homem sumiu? Pode ser por mim? Temos que agarrar esse homem? O que houve? Tem carne de graça no açougue da esquina. Não diga! Olha a hora. Tem 10 minutos. Não aperte o olho. Como é que fica, era a moça? Você está com a nanca? Pode mandar lavar esterno depressa? Ah, doutor, já tem uma. Eu te amo. Hoje que tem aí máscara, né? Tudo tem que máscara, dá uma maravilha. Muito obrigado. São os artistas. Santo! Santo! Este é o meu olho? Mas não traz folheto explicativo, nada? Como é que se faz para usar? Calma, um momento. Deite ali. Onde? Concentre bem o pensamento. Não fique com medo. Dá esse olho para fazer fusão. Agora olhe bem firme para essa pupila. Mas isto é um milagre. É. E é definitivo? Definitivo. Quando você fechar os olhos e disser a frase mágica: Exu, Exu, Beelzebu, você acompanhará o seu olho e se tornará invisível. Eu invisível? Como é? Exu, Exu, Beelzebu. Pronto! Já não estou mais vendo você. Nem eu. E pra voltar, como é que é? Basta repetir a mesma frase. Exu, Exu, Beelzebu. Com esse olho, você não só pode ver, mas pode ver sem ser visto. Pode ir onde quiser. Enxergar sem ser visto? Santo, hoje é quinta-feira. Vou descobrir onde é que a Marcolina vai. Simão, e o tapa-olho? Você precisa continuar usando, senão todo mundo descobre que você só é o tal do gás do olho que eu inventei. Não tem importância. Tem, sim. Não deixe ninguém descobrir esse olho. Mas, Santo... Lembre-se dos cabelos de Sansão. As Dalilas andam por aí. Obrigado, Santo. Agora está para mim e você não será esquecido. Ah, Marcolina... De hoje em diante, quem vai cantar de galo sou eu. Boa sorte, Simão. Exu, Exu, Beelzebu. Pega, vela, charutos. Não falta mais nada. Exu, Exu, Beelzebu. Eu não vi você chegar. Marcolina, onde é que você vai? Não é de sua conta. Mas já que você quer saber, eu vou fazer tricô pro asilo da Divina Providência. Vamos, Gertrude. Exu, Exu, Beelzebu. Oremos, oremos. Ó Espírito de Luz, que vagais pelos espaços, vindo-nos a nós com urgência. Vinde-nos a nós. Podeis baixardes que os aparelhos estão preparados.
Baixai, baixai. Aqui dentro tem alguém que não tem fé no astral. Façais as correntes. Rosário de Oxalá. Contas de Ogum. Pai Bernardino. Pai Jacó. Concentrai. Em pai as estradas da matéria e deixai vir a nós os guias da humanidade aflita. Deixai, deixai. Quem sodes? De onde vindes? Pra onde vades? Sou Pentecostes. Venho do além, vou para o nada. Comigo? O que é que você tem feito, meu Pentecostinho? Sempre fiscalizando as sassaricagens do Simão. O seu novo marido é um grande pilantra. Comporte-se bem, senão vai amarrado para o espaço. Pode falar, dona Margulina. Pentecostes, eu sempre quis ter filho. Eu me casei com o Simão para isso. Sempre pus a culpa nele pelos nossos fracassos. Pois não é que eu descobri agora que eu é que não posso ter filho. Pois fique sabendo que o neto do Simão é seu filho espiritual. Hã? Você tem que ser o guia dele. Quê? Filho espiritual? Mas em carne e osso, será que eu também não podia ter um filho? Eu queria tanto. Dai-me forças, Pentecostes. Me ajude aí de cima. Margulina, chega de adultérios. Você está proibida de vir aqui me namorar. Tira a mão daí. Onde é que se viu uma esposa perseguir o marido defunto? Adeus. Até nunca mais. Passageiros para o espaço, ficha amarela. Queiram dirigir-se ao portão de embarque. Boa viagem. Passageiros para o espaço. Queiram dirigir-se ao portão de embarque. Boa viagem. Estou tão triste. Pentecostes me abandonou. Para mim, ele arranjou outra lá em cima. Tomara que o Simão já esteja dormindo. O que é que você está fazendo aí, Simão? Um momento, quero falar com a sua patroa. Vá lá pra dentro, sua macumbeira do inferno. Não admito que você ofenda a minha assistente. O quê? Não ouviu? Vá lá pra dentro. Você andou bebendo, Simão? Com quem então tricou para o asilo da Divina Providência? Pentecoste. Eu sempre quis ter um filho. Me ajude aí de si. Como é que você sabe, Simão? Trate de andar direitinho, porque eu agora adivinho tudo. Vejo tudo. Lembre-se dos cabelos de Sansão. As Dalilas andam por aí. Simão, você está de parte com o demônio. Você ainda não viu nada, mas domingo você vai ver. Exu, Exu, Belzebu. Você fecha o alazão, o Cefalina entra. Ela é azar do páreo? Se ela entrar, paga 1.000 cruzeiros. Vamos sair. Exu, Exu, Belzebu.
Ué, o senhor estava aí há muito tempo? Me dá 100 pules na bucefalina. 100 pules? O que é que há? Para essa? Vontade de perder? Atenção! Foi dar a partida. Os competidores saem do passo nos primeiros momentos e agora vai se destacando um milhão. Com Macedo em segundo, Pantera em terceiro, depois Princesa, Luiz e você na frente. O milhão levando um ponto de vantagem sobre Macedo. Pantera sempre na terceira colocação e agora Macedo avança sobre o milhão. Dois competidores em segundo e em primeiro lugar, a mesma vantagem para Macedo. Macedo domina a situação com o milhão em segundo. Cruzeiros. 50 e mais 50 são 100. Obrigado. Isto é só para começar. Amanhã tem mais. Rádio ajuda, Gertrude. E o Simão é de diferença. O que teria acontecido, Fifi? Não se compreende, é um mistério. Minha gente, o Simão adivinha tudo. É. Eu já contei para vocês o caso da sessão espírita. Já. Agora ele adivinhou o cavalo ganhador. É, Mário também. Nós agora vamos comprar um carro muito mais bonito que o seu. É. Eu sempre falei que ele tinha força. Aquilo é profeta. Profeta? Profeta, sim. Olha, eu disse pra vocês que ele ia trazer um carro. Oh, querido. Bye, darling. Bonjour. Mas negócio que eu vou tratar agora não é daqueles que fracassam. E trago um dinheirinho pros meus pobres, hein? Vamos, seus pobres vão ficar ricos. Bye, bye. Ai, ai, que bom. Belzebu. Para encerrar, então, fica entendido que todos vão suspender a matança de gado até que a carne alcance o preço que nós queremos. Isto é segredo. A lista fica comigo. Podem ir todos. Até logo. Até logo. Até logo. Até à vista. Até à vista, um prazer. Exu. Não, o resto não interessa. De onde é que o senhor surgiu? Não interessa. Ou meio a meio no negócio da carne ou tudo em cana. A lista da marmelada já está comigo. Exu, Belzebu. Foi o vento levou. Onde está você? Estou aqui. A lista está comigo. Como é? Meio a meio ou não? Vai pensando. Vinde a mim os pequeninos. Dia 5 eu venho buscar o dinheiro.
Como é? Está bem, está bem. Não se esqueça, hein? Dia 5! Já para os seus pobres? Tudo? Tudo não, Simão. É tão fácil arranjar mais? Eu acho. Chama a turma para a distribuição. Sim. Dona Concheta, chame todos. Sim, senhora, como não? Dona Luzia, senhor Mário, Dona Cidinha, Dona Antônia, venham todos. Você joga aquela porcaria fora e compre um Cadillac. Muito obrigado, hein? Vou entrando. Façam fila. A senhora compra um marido. Credo, seu Simão. Bom, né? Muito obrigado, papai. Obrigado. As figurinhas mais difíceis que faltam no álbum. Obrigado, tio. Muito obrigado. Ô. Tante, graças, seu Simone. Graças. Muito obrigado. Seu Simão devia de ser o presidente, devia. Simão, aquele adivinho é que devia ser o nosso candidato. Convide esse homem para jantar comigo. Ótimo, hein? Fale perfeitamente. Senhor Simão, participo-lhe que o meu partido escolheu um senhor para candidato. Obrigado. Ninguém melhor do que eu para tirar a nação do abismo. E eu tenho um vasto programa de assistência, benemerência e beneficência social. Merci. Devemos contribuir para a paz social, que é o alicerce da nacionalidade. Que é isso? Para fundo de propaganda eleitoral. Caixinha. Obrigado. Simão é um homem impoluto, resoluto, absoluto. Promete muito mais que todas as promessas dos outros candidatos juntos. Esta rádio tem o prazer de anunciar a seguir a palavra honesta de Simão. O candidato de visa única que vai dirigir-se a todo o seu eleitorado. Com a palavra. Brasileiro, trabalhadores do Brasil.
terra. Vou tirar o paletó para começar a trabalhar. Tenho dito. À vontade. Está chamando. Vamos lá. Que coisa horrorosa! Esquecemos de tapar olho. É verdade, questão meu. Agora vamos. Vamos lá. Nomei o santo ministro das invenções. Ah, muito bem. Honra ao mérito. Vou inventar um troço que vai deixar todos os homens bons. Deus precisa de umas férias, que diabo. Tomem nota do meu primeiro decreto. Ficam revogadas todas as leis até agora existentes. Promulgo neste momento solene a nova Constituição, que só tem um artigo. Homem, não. E para começar, rua com vocês. Quero secretárias de acordo. Agora vai começar a nomeação das boas Marias Candelária. Nome? Vivi. Letra I. Como se chama? Margot. Letra O. Nome? Beatriz. Letra X. Impedido! Viva o Brasileiro! Viva! Estão adiantadíssimos dos trabalhos de regeneração do país. Nome? Tete. Letra E. Nome? Tete. Fora daqui! Peraí, até que é boazinha, Simão. Como é? Acabou? Só isso? Não há mais mulheres nesta terra? Não, quero mais, muito mais. Mulheres, muitas mulheres. Boa noite, dona Marcelina. Boa noite. Boa noite. É. Boa noite. Descobri que o Simão não é caúdo. Não, não é. Sim, sim. Mas que... Dona Marcolina, o país está perdido. Seu Simão ficou maluco. Precisamos tirar esse homem do poder. Ninguém melhor do que Vossa Excelência para essa tarefa nobilitante. Muito bem. Vamos acabar com a nova ordem. E o modo é fácil. Basta arrancar o olho do Simão. Isso mesmo. Puxa. Vossa Excelência manda. Imagina um país sem homem. Quem nos daria filhos? Simão pensa que ele sozinho basta para povoar o solo. Pois amanhã... eu, Marcolina Primeira, assumirei o poder. Viva Marcolina Primeira! Viva! Quando o galo cantar, nós arrancamos o olho. Simão! Ó, Simão, vem cá! Justo agora que eu ia formar o Ministério do Harém. Simão! Seu molenga, vem cá! Ande! Que pressa! Ah, eu,
Alice foram buscar o leite do menino e não voltaram até agora. É. Pra ver o que aconteceu. E ele está com fome, coitadinho. Esses meninos são um caso sério, não sei. Mas estão chegando. Está aqui o leite. Gertrude! Senhora! Faça a mamadeira pro menino. Duas xícaras de leite e duas colheres de farinha de arroz. Sim, três, eu... Não se meta, Simão, são duas. Pode ir, Gertrude. Simão, é fato. Onde se viu ter filho, ter neto e esconder? Esqueci. Bem, já que Simão não soube ser pai nem avô, eu vou endireitar essa família. Isto é feito da minha máquina de fazer as pazes. É? Custou caro, entra com 50. Eu, hein, Rosa? Numa família, cada qual tem a sua missão. De vocês eu quero mais netos. Basta da falta de crianças na minha vida. Vocês aí, pressa essa. Seu dia chegará. Você, Sam, quero que invente um tipo de fralda. Sempre limpa. E eu, Marculina? Você vai já acabar de consertar o galinheiro. Não. O galinheiro está carregadinho de sonhos. Já vamos. Vem sonhar. Dá-se um olhinho pra mim. Carinha do Simão. Como é? Dá um beijinho pra mim. Dá pra você. Não é uma terreia, Marculina. Vamos, trabalhe. Vejam vocês, onde já se viu consertando o galinheiro? Eu, um homem que já foi presidente da República.